Tudo bem, eu sugeri à Vossa Senhoria que então marcasse uma reunião para que pudesse estar presente as partes interessadas, mais a administração, para tentar resolver essa situação e esclarecer as dúvidas. Mas até hoje essa reunião não foi marcada. Só tomei conhecimento que pelo menos eles iriam participar do GEME. Tudo bem. Como iria participar do GEME, fui questionei a eles e eles estão falando, né, eles arrumaram o ônibus só e tal, etc. Como Vossa Senhoria está dizendo aí, pelos questionamentos que foram falados aqui, questão do ônibus que não ficou lá, que não deu apoio, questão de bola que não tinha, questão de alimentação e etc. Vai me desculpar, Vossa Senhoria, porque essa administração até agora está faltando organização. Falar que fez a licitação para as bolas chegar depois que o pessoal está disputando o GEME, isso é brincadeira. Isso é brincadeira. Isso é brincar com o esporte de Manhuaçu. Não penso assim. Deixa eu só acabar de questionar e você volta a palavra. Ok. Então, isso é uma falta de respeito com os jogadores. E se não sei se você me lembra, eu falei com você ainda. Falei, e esses jovens que amam o esporte, e eles vão e trazem resultados, como foram novamente, com toda a dificuldade que tem, e provaram para a cidade de Manhuaçu que eles têm capacidade. Tem. Eles têm esforço para conseguir e trazer objetivo para a nossa cidade. Então, eu sei que às vezes não depende só de você, não. Espero tudo que você falou aqui hoje nessa casa, que tá para fazer, pista de skate, eu quero que você retorne aqui, vou bater palma para você também. Espero que realmente saia. Porque o esporte no Manhuaçu até hoje está morto. O esporte no Manhuaçu está morto. Não penso assim. Então, espero que realmente, não só você, junto à administração, a secretária de educação, reflita aos resultados desses jovens que foram novamente disputar o GEME lá e trazer resultado para a nossa cidade, que dê mais condições, que dê mais respeito a esses lutadores que amam o esporte. Então, eu só estou te falando isso porque, mais uma vez, nós solicitamos de Vossa Senhoria, da Secretária de Educação, uma reunião para quem pudesse estar tratando esses assuntos. E, novamente, essa administração nos desatendeu. E nem sequer informar. Olha aqui, não vai dar para fazer não, mas já resolvemos. Então, é só mais essa indignação, mas espero que realmente você possa brilhantar seus trabalhos daqui para frente. Muito obrigado. Quiser responder, né, posicionamento do vereador, peço que o faça de um modo extremamente breve. Tá, assim farei. Estamos tentando, ao máximo, regulamentar toda esta participação dos Jogos de Minas nas competições de todos os atletas. E traremos, sim, da melhor maneira possível, todos, levaremos todos os atletas, tá, em condições legais. Eu gostaria de salientar e deixar bem claro que existe, pela regulamentação federal, né, uma lei federal, lei de número 9696, de 1º de setembro de 1998, o regulamento que fala onde todos os técnicos e treinadores de equipes de competição, sejam elas oficiais, eles devem ser atribuídos a profissionais de educação física. Caso isso seja feita de forma diferente, eles estarão executando o exercício ilegal da profissão. Eu gostaria de perguntar se tem alguém aqui nessa Câmara que se encaixa no exercício ilegal da profissão. E nós colocamos nesse ofício circular administrativo que haveria um responsável nomeado pela prefeitura, pela diretoria de esportes, pela prefeitura,
para responder a todos os questionamentos feitos lá em Cataguases. Assim foi feito. E nesse ofício circular está bem descrito e discriminado que o chefe de delegação é a autoridade maior da delegação no local, segundo o Regulamento Geral dos Jogos de Minas. Sendo assim, a pessoa capacitada enviada pela Prefeitura, ele teve autonomia da Prefeitura para estabelecer horários de café da manhã, almoço e janta. Autonomia para estabelecer horários de diversas atribuições que foram feitas e até mesmo foram colocadas erroneamente aqui pela situação imposta, colocada aqui verbalmente anteriormente sobre o esporte. Maurício, posso só fazer uma perguntinha para ele? Palavra ao vereador Eli. Em respeito a um amigo meu, ao Tonho, eu só queria saber a informação. O Tonho, da Creuza, conhecido, para ele ser técnico do time de futebol, para ele ser representante junto ao time de futebol feminino ou masculino, ele precisa de um curso para ser... ele precisa fazer parte da área de educação física? Segundo a lei federal, Constituição Federal 9696, pela lei 1º de setembro de 1998, diz que sim. Você não pode representar o time igual nenhum. Como quem gosta de futebol igual a ele não pode fazer isso. Segundo a lei federal, ele não poderia. Porém, ele precisa fazer um curso. Porém, existe hoje profissionais técnicos que nós vemos como o Tony da Creuza, que nós reconhecemos como ele, eu pelo menos reconheço ele como uma pessoa que atende aos requisitos para instruir pessoas. É por isso que eu estou perguntando. Instruir pessoas. E é necessário não desfazer a participação de pessoas como o Tony da Creuza dentro da capacitação e de captação de pessoas no meio social com um trabalho muito bonito que ele particularmente desenvolve. Obrigado pela informação. Vereador Eli, você nesse também foi técnico também, tá? É por isso que eu estou perguntando. Eu gosto do esporte. Certo. Será que amanhã, se eu resolver ser técnico de novo, eu não posso? Nós estamos... Senhor presidente, nós falar estamos... nisso, tem técnico do Flamengo, do São Paulo. Isso, nós estamos nos referindo... Não são profissionais da seleção. Não são profissionais na área. Nós estamos nos referindo a questões de lei federal e também a questões de jogos oficiais do Estado. Amigo Fernando, aqui é Manhuaçu, filho. Bom, vamos conceder a palavra aqui brevemente para o nosso Juarez Cléris Eloy. Vamos ouvir a palavra do Juarez. Estou fazendo uma indicação aqui para que seja criada uma escolinha em Sacramento. É porque nosso distrito nunca tem oportunidade, sabe? Igual aqui, essas escolinhas de futebol não dão oportunidade para o pessoal lá da roça. Pode pagar até. Eu trouxe na Alfa Bol ali, eu trouxe um menino muito tempo, sabe? Mas não adianta, eu só jogava 10 minutos, mesmo pagando, eles não dão oportunidade. Outro dia teve um treino lá no campo do Ipiranga, o Toninho pediu que eu trouxesse 5 crianças, né? Criança nada, de 13 anos, rapazinho. E o Fernando não deixou nenhum treinar, né? Quer dizer que eu queria que... Estou fazendo a indicação, pedindo para que seja criada uma escolinha lá no distrito, não só em Sacramento, mas nos outros distritos também. Compensa investir, né? A prefeitura investir nessa área que livra os meninos que estão mexendo com droga, outras coisas mais. Então, eu estou fazendo a indicação aqui, gostaria que você nos ajudasse lá. Com certeza. Estivemos em Sacramento, tiramos foto dos locais de competição, das quadras, dos locais esportivos lá, não é verdade? E pode ter certeza, um dos nossos planos é abrir escolinhas, projetos sociais que envolva uma quantidade relevante de esporte para o local, com
pessoas responsáveis para atuarem nesses locais, ok? Cê e teve, a quadra de Engenho da Serra? O que você me fala, Vitor? Um momento, deixa eu acabar de concluir aqui. Um momento. Aqui, inclusive, lá está precisando de uma reforma, você viu lá, né? Sim. Eu fiz um pedido à Secretaria de Obras, mas aí você me ajuda lá também nessa parte. Obrigado. Finalizando as palavras aí, vereador Paulo Altino, por favor. Também com a mesma brevidade. Vitor, eu não, agora que eu estou conhecendo Vossa Excelência, eu venho acompanhando aí de longe esse campeonato de bairro, o Gime. Antemão, como eu conheço. Sou conhecedor dessa área, além de árbitro de futebol também, fui muito tempo aqui. E vou falar igual que é caso lá da Praça Nossa. E dos baús, viu? E dos baús. Eu vou te dar uma ideia que você realmente está falando em profissionalismo aí, está corretíssimo, mas aqui a nossa liga, ela é filiada à Federação Mineira? A Liga Esportiva Amadora de Manhuaçu? É. A Liga Esportiva Amadora de Manhuaçu, ela é um nome... eu não respondo... Tá, eu não posso responder por essa liga, não, porém... É isso, porém, que, não, sou tem... conhecedor, vou concluir. Tá. Então não é. Trata-se de futebol e esporte amador. Exato, ela amador. É respondida pela associação profissional. Eu peço à galeria que eu queria faça silêncio. Eu queria só concluir. Você citou na sua fala, quando iniciou aí, das pessoas aqui passadas, principalmente a saudosa Maria Camila. Essa sabe. Sabe. E sabe com força. Tinha tão pouca moral que ela não precisa nem ir onde acontecia o campeonato, que as coisas aconteciam da forma que tinha que acontecer. Então, o que acontece? Silêncio. Então, o que acontece? Aqui nessa casa, até então, você, né, só está falando o que realmente vai acontecer. Nós esperamos que vai acontecer, que até então não. Eu queria só te fazer... Tinha que ter um profissional para acontecer a organização, os jogos, o evento, tinha que ter um para assinar, um responsável? Houve uma contratação de prestação de serviço. Teve? Existiu isso? Existiu. Ah, pois muito bem. Contratação de prestação de serviço. Pois muito bem. Então, então faz sentido do que os meninos cobraram aqui e falaram que aconteceu. Não teve aquele 100% de apoio que vocês estão iniciando. Eu queria, em relação aqui a esse campeonato, no dia 1º de maio, lá na Pão da Aldeia, eu estava passeando com o meu menino, com o meu netinho lá, não teve o jogo por falta de bola. Procede? Não procede. Ah, tá. Então tá bom. Outra coisa. Houve, né, que você fala em contratação de profissionais nessa área lá. Para você comprar lá para o Jim, eu acho que eles devem ter informado você lá. Você tem um mínimo que não precisa de licitação por 8 mil. Dava para comprar as bolas e dava para jogar lá e participar. Você tem. Me corrija se eu estiver errado. Poderia fazer. Posso corrigir? Pode. Sim. Pode. Pois não. Tá. A parte licitatória compete à parte de setor de compras e vendas da prefeitura. Então, eu gostaria de deixar bem claro que nos foi passado que existiria um limite para a contratação de locação de transporte público e este limite foi estourado até os 8 mil foram gastos no último momento, pois já havia acontecido transportes, contratação de transportes anteriores, ok? Então está incluso esses 8 mil dentro desse transporte. Perfeito. Aí o que acontece? No início, você já sabia que aconteceria o Jimmy, que é a pessoa que estava lá. Se tivesse tomado já a iniciativa de imediato, você estaria com tudo pronto para isso chegar lá. Você tinha tempo para isso. Então o que acontece? Esse mínimo tem. Aí você está falando de contratar aqui, né, técnico, não teve dinheiro nem para comprar bola.